pizza time. Fala aí, Sep, beleza? Tranquilo? Coragem de jogar aquele Goemon, cara. Pra terminar aquele Goemon. Pra terminar aquele Goemon não foi fácil ainda. Eu treinei. Eu treinei umas 2, 3 semanas nele, tá ligado? É difícil. Mas é o pior da série, né? Ficou muito ruim aquele Goemon do arcade. Já perdi metade da vida, cara. Milagre ter continuado a série, ainda bem que continuou, né? A versão de console que foi ficar bom, né? Eles fizeram certo, né? Não lançaram mais pro arcade e foi pros consoles. Foi tudo pro console da Nintendo, né? As continuação. Os Goemon de Nintendo 64 e de Super Nintendo ficou muito bom. De vez em quando tem que jogar uns games meio bomba. É, de vez em quando. De vez em quando não dá nada. É bom para conhecer, né, cara? Para conhecer.
Bônus. Aqui no bônus não dá para dar pausa. Essa rasteira tem que apertar os dois botões para fazer. Às vezes ela dá uma falhada. Life. Até hoje tenho raiva do Street Fighter The Movie. Jogo ruim e levei flag. Nossa, do ofício. É aquele. Aquele Street Fighter The Movie, acho que só não é pior que o primeiro, né? Que o primeiro Street Fighter lá. O The Movie ainda sai as magias, pelo menos, né? Aquele lá que tu jogou em jogar. É, aquele lá eu. Aquele lá eu nunca mais vou jogar, né? Gravei só pra deixar salvo no canal, né? Pra dizer que eu joguei, né? Mas nunca mais eu jogo. Joguei a versão do PC Engine ainda. É igual a versão do arcade. As duas são ruins. Caindo balde. Eu tava jogando, né? Ontem eu tava jogando lá o Dino Crisis. Pra ver como funciona a mecânica do jogo. Ele tem uma mecânica de mixagem de itens, né? Que tem no Resident Evil, né? Por exemplo, no Resident Evil você mistura a erva verde com a vermelha e dá uma cura de 100%, né? Você mistura três verdes e dá uma cura de. Cura máxima também, né? Só que no Dino Crisis é bem mais complexo, cara. As misturas tem diversas combinações, tá ligado? É bem complexo mesmo. Tanto que eu achei tão complexo que tem uma mixagem lá. Eles te dão um dardo de. Pra envenenar os dinossauros, né? Aí eles ficam dormindo por um tempo. Tem uma erva lá que se você souber a combinação e você mixar certo, você dá hit kill nos bichos. Acho que é do envenenamento. Aí você dá hit kill em qualquer dinossauro, tá ligado? É bem legal a mecânica lá de mixagem. Conversão boa de um jogo ruim. É. Foi isso mesmo que aconteceu. Sem ter mixagem jogou. É, tô jogando de Play 1. É que do Dreamcast não tem tradução. Só tem dublagem dessa versão do Play 1. Aí eu quero entender a história. Mas os textos é tudo em inglês. O texto é tudo em inglês, só. Tá na hora da história lá que é dublado. Só fizeram a dublagem mesmo. E não é aquele tipo de jogo que você pode matar todos os inimigos, tá ligado? A munição é bem escassa.
Você não tem munição pra matar tudo. É bem mais difícil que o Resident Evil, cara. Salve aí, Ninja Plays. Meio dura essa tartaruga, é. Quer que é? Thank you.
Mas falando do Dino Crisis, deve ser por isso que mudaram tanto no 2. O primeiro, o cara tem que ser bom de Resident Evil. O 2 ficou mais fácil? Ficou mais convidativo, virou um game de ação mesmo. É, eu acho que eu vou gostar mais do 2, então. Eu vou gostar mais do 2. O 1 é bom, sabe? O 1 é bom. Só que o cara tem que ter cuidado com os itens que usa, tá ligado? Tipo, você tem que usar na hora certa, senão vai faltar, né? Aí tu pode ficar sem munição até pro boss, né? Se o cara for gast... Se o cara erra muito tiro, se você gasta muito nos bichos, né? Isso que é foda. Thank you.
Que bicho é esse? É um alien? Fala aí, membros. Bem no zóio. Um estrupiado tartaruga. Tem um cara que tá fazendo coletânea de tartarugas ninja pro Dreamcast. Ah, as coletâneas das versões do arcade, do Super Nintendo, Mega Drive, né? No Dreamcast eu acho que fica bom, né? Bem focado para arcade mesmo, Dreamcast. A maioria dos beat-up dessa época era... A maioria dos Tartaruga Ninja dessa época era beat-up, né? Até hoje, né? Quando lança é sempre beat-up. Dreamcast é hack. Mas acho que vai ficar foda. O Dreamcast tem muito recurso, né, cara? Tem muito recurso. Dá pra fazer muita coisa diferente. Subindo.
Não aproveitaram tanto console porque a Sega já estava perto de falir. Para pior, lançaram o PS2. Tem até um Castlevania que ia ser lançado pro Dreamcast. Parece que ia ficar legal, só que aí foi cancelado. Tem a ROM pra baixar dele na internet, né? Aí você. É um protótipo? Dá pra jogar ele. Igual o Ninja Gaiden. Ninja Gaiden do Mega Drive. Até já fiz live desse Ninja Gaiden do Mega Drive, né? Ele tem uns bugs, né? Tem uns bugs, mas dá pra jogar até o final. Esse do Mega Drive. Sei qual é, mas ainda não joguei. Lembro desse Ninja. Cara, esse Ninja Gaiden? Eu lembro que eu joguei e aluguei. Eu aluguei na locadora ainda. Na época eu achava. Até que era jogo oficial, né? Tinha até uma capa dele, botaram até uma capa. Aí na internet que eu fui descobrir que ele era protótipo, né? Aluguel de jogo pirata. O Street Fighter Turbo também, eu lembro que eu alugava e nunca foi lançado. O Turbo pro Mega Drive, né? No Super Nintendo tem. Bem que aquele Street Fighter Turbo do Mega Drive eu sempre achei que os golpes dão muito dano, né? E dá mesmo, é por causa que é protótipo. Esse boss aqui é chatão. Oh, o bicho não toma dano, né? Você dá dano dele e no mesmo momento ele te devolve o dano.
O Rafael, ele bate rápido. Bicho me dá mais dano do que eu causo nele. Ó, ele é mais rápido que as tartarugas. Dá um jeito de dar dano e correr. Ó, aí quando ele rola assim, eu não dou dano e ele fica mais rápido. Acho que eu achei um jeito de conseguir dar dano nele, cara, com a voadora assim, ó. É isso. É isso. Você dá a voadora de baixo para cima e ele não te pega. Mas é roubado esse boss aqui. Eu perdi duas tartarugas e vai ter, tem um bônus que eu posso recuperar. É legal até o bônus. Ah, tem que ficar aqui, acho. Tem um ponto aqui que eu fico que eu não tô mudando. Como conseguiram esses jogos? É mistério. Pois é, né, cara? Ah, dá pra salvar algum agora, ó. Michelangelo. Eu vou com o Leonardo, que eu joguei com todos até agora, menos com o Leonardo. Tinha as Hack Room também, né? Tinha aquelas Hack Room do Pokémon do Super Nintendo. Era horrível, né? Aqueles. As Hack Room do Pokémon lá do Super Nintendo. Era jogo de plataforma. Aquelas Hack Room do Pokémon pegaram da Deep Web, só pode. É muito estranho, né? Os bichos ficaram muito feios naquela versão, cara. Tem até uma Hack Room do Pokémon Stadium. A Hack Room do Pokémon Stadium é o jogo do Yu Yu Hakusho.
Eu tive Tekken 2 do Super Nintendo, é triste. Esse, o Tekken 2 eu nunca vi, cara. Eu vi do... Mas deve ser bem ruim. Eu vi do Street Fighter EX lá. Aquele que é 3D, sabe? O Super Nintendo ficou muito ruim. Eles faziam muitas hacks, assim, de jogo do Play 1. Aí fazia pro Super Nintendo, né? O pessoal queria alugar. Tanto que eu lembro que quando eu fui alugar o Street Fighter 2.0 pro Super Nintendo, eu achava que o... Antes de alugar, eu achava que o... Que fosse esses jogos mal feitos assim no Super Nintendo, sabe? Porque eles pegam versão de 32 bits pra 16 bits, mas o 02 ficou bom no Super Nintendo, né? Ficou legal. Dava grana. 02 do SNES é um milagre. É, é mesmo. Ficou muito bom a versão do Super Nintendo. Eu lembro que eu aluguei várias vezes ainda. Outro inimigo que vira cookie. É chatão, né, esses inimigos assim. Os malucos faz rasteira aqui, ó. Ah, os robôzinhos, ó. Os personagens têm perna de linguiça nesse jogo, parece que foram esmagados. Pois é. Enchi um pouco. Esse jogo parece bom, mas o outro que você jogou parecia melhor dos tartarugas. Eu não achei, eu achei esse aqui melhor que o primeiro. Pra mim esse segundo jogo que ficou melhor, as fases mais variadas, mais inimigo. Tem mais bônus, tem até um bônus diferente quando você morre uma vida, né, pra resgatar a tartaruga.
primeiro eu achei mais simples. O outro tinha bônus. Não, o outro não tinha bônus. O outro você perdia as 4 vidas e morria, né? Só tinha as fases mesmo. Esse achei um pouco mais difícil. É, esse aqui tá mais difícil, cara. Esse tá mais difícil mesmo. No primeiro jogo, o alcance dos personagens era o mesmo. Alcance, velocidade e ataque. Aqui, cada um tem um alcance diferente, velocidade de ataque mais rápida, mais lenta, né? Tem mais diferença. Por isso que eu acho esse segundo aqui melhor. Ih, caiu. Lançaram mais tartarugas pro GB. Tem mais um, cara. É o terceiro jogo. Uma trilogia. Foi lançado. Falta eu jogar mais um depois desse aqui. O outro eu nem sei como que é. O outro nem vi como que é ainda. Agora o destruidor, ó. Pra fazer o esquema da voadora. Deu certo, né? Contra aquele inimigo lá do... Aquele inimigo lá que... Tinha uma arma de fogo. Já veio bem em cima. Não deu nem tempo de desviar. Mais um hit eu mato ele. É estranho lançar tantos jogos de uma franquia para o mesmo console. Acho que eles esperavam vender bem. É, o Game Boy faz muito isso de lançar determinado jogo e fazer diferente de outras versões, até por conta da limitação. Aí aqui fizeram esses três jogos, né? Que é completamente diferente das outras versões, né? Do Arcade, Mega Drive, Super Nintendo. Quem programa jogos costuma fazer milagres. É, ainda mais nessa época, né, cara? Ainda mais nessa época aqui, que era tudo muito limitado. E antigamente, a quantidade de pessoa que programava para o jogo era pouca gente, né? Tipo, hoje em dia tem toda uma equipe, né? Então era bem mais difícil. Da onde que tá saindo essa metralhadora aí? Ó. Esse bagulho ali, né? É, não dá pra destruir.
O concorrente do GB era o Game Gear, daí lançavam pro Game Boy mesmo. Hoje é mais livre, mas lançam remaster e remakes. É, hoje lançam bastante remaster e remake. Eu até gosto, cara. Eu gosto desse lance aí de remaster, remake. Eu sempre procuro jogar. Você já programou o jogo? Que eu realmente tenha lançado e vendido, não. Parece que agora acabou, é, agora acabou. Só os créditos. Ele dá risada, né? Porque tem um terceiro jogo, né? Aí vai ser o último dos Tartaruga Ninja pro Game Boy. Valeu, cara. Até a próxima. Um drop no final. Já vou encerrando aqui também. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí. Até a próxima. Thank you.
Faz uma raid. Hoje não, porque pouca gente, né? Tem três. Hoje não vale a pena fazer.